Renamo, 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 Renamo. A minha esperança é com Renamo no poder. Tudo vai melhorar. Hoje com a democracia eu já sinto a energia. Não sou fumo mate. Meus irmãos, a culpa não é do enfermeiro, a culpa não é do médico, a culpa não é do professor, a culpa não é do polícia. Só ouvir bem. A culpa é daqueles mafiosos. Pagam muito mal o enfermeiro, pagam muito mal o médico, pagam muito mal o professor. Por isso, eles recorrem à população. Só ouvir bem. Sim. Se a polícia não deixou uma tapa em casa dele, vai atrás de quem? Se o enfermeiro, a parteira, não deixou farinha lá em casa, vai atrás de quem? Não é verdade? Sim. Nós, Renamo, o Sufo Mumadi, vamos aumentar o salário da função pública. Sabem por que a Renamo escolheu Manuel? Não. Porque o Manuel não é corrupto. Fez uma boa escolha, não é verdade? Sim. Então, no dia 15 de outubro, vão escolher o Manuel de Araújo, o Puto Mais. Vamos! O Puto Mais? Vamos! O Puto Mais? Vamos! Para ser o vosso governador, aquele que vai resolver os vossos problemas, sim, não é verdade? Sim. Presidente Sufi Mumadi! Ah, Mucuba que eu conheço não é esta aqui. Quando vocês disserem viva, sou administrador, se estava a beber cachaço, a Roma quer que o guru me leva o nome. Viva o presidente Sufi Mumadi! Como te amo, oh.